Neste mês, os incêndios florestais aumentaram de forma significativa em praticamente toda Minas Gerais. Com o forte calor e a vegetação seca dificultando o combate e favorecendo a expansão das chamas. Mas, nesse período, um antigo problema decorrente da longa estiagem também se agravou: a falta de água para abastecimento humano. Sem chuva há 6 meses em Francisco Sá, no norte de Minas, uma lagoa que tinha mais de 1 hectare de lâmina d'água foi reduzida a uma poça de lama. O flagelo da seca se soma aos impactos da crise gerada pela pandemia da Covid-19, com redução da renda no campo devido à interrupção das feiras livres, que serviam como opção de venda da pequena produção da agricultura familiar. Considerando ser essa uma notícia de jornal, há uma série de problemas citados nos parágrafos do texto. Mas o mais relevante deles é. Veja que a banca estruturou bastante a ideia de aquilo que é crucial, a informação mais importante. Não tem no edital, no conteúdo programático edital, algo que peça essa relevância, né, de conteúdo. Foi simplesmente aquele grupo de professores associaram ali e perceberam que é essa forma de cobrança. A primeira questão, a segunda questão é essa agora. Trabalhando aquilo que é a informação mais relevante, mais importante. Então, há uma série de problemas citados. Cara, qual é o mais relevante? Vamos ler isso daqui, depois a gente volta ao texto, tá? Olha só. Qual é o problema mais relevante aqui, ó? A dificuldade de combater as chamas, uma lagoa ter se reduzido a uma poça de lama, a expansão dos incêndios, a falta de água para abastecimento, a redução da renda no campo. Vamos tentar observar isso daqui? Olha só. Neste mês, os incêndios florestais aumentaram de forma significativa em praticamente toda Minas Gerais, com forte calor e vegetação seca, dificultando o combate e favorecendo a expansão das chamas. Realmente é um problema. Mas nesse período, um antigo problema decorrente da longa estiagem também se agravou. Qual é esse problema? A falta de água para abastecimento humano. Aí entra naquela ideia que a gente falou, acho que na questão 1, a questão 1 ou a questão 2. Acho que foi questão 1, que a gente falou, olha, vida humana. E a banca, de novo, cobra isso, né? A questão da segurança da vida da pessoa, né? Que é a pessoa que escorregava e cairia, aquela coisa toda. Então, veja, a falta d'água para abastecimento humano, é vida humana. Aí, olha a ideia de se agravar, né? Ó, sem chuva 6 meses, uma lagoa que tinha mais de 1 hectare de lâmina d'água foi reduzida a uma poça de lama. Isso é um argumento secundário para reforçar esse problema da falta de água aqui, tá? O flagelo da seca se soma aos impactos da crise gerada pela pandemia. Então, além desse problema, se soma aos problemas também com a pandemia. Concorda comigo, então, que aquilo que é crucial, mais relevante, é a vida humana. A falta de água para o abastecimento, para a vida humana. Isso é o mais relevante. Então você percebe pela segunda vez isso sendo cobrado pela banca.